Já podemos iniciar? Vamos lá. Tá. Bom, boa noite, né, a todos que estamos aqui nessa roda multicêntrica, nessa continuidade, e certamente hoje estamos assim com várias coisas muito boas e inéditas, né? Quer dizer, ela, aqui nessa TV Portal e nessa forma de comunicação, na produção certamente de um outro, de um novo imaginário, onde a perspectiva da liberdade está colocada, nós temos, assim, queria só chamar a atenção de três coisinhas iniciais para que a gente possa começar o nosso encontro de hoje. Primeiro, a TV Portal, e aí com a 247, CGN, a quem a gente agradece muito e que é muito contente de estarmos juntos, dizer que a TV Portal está assim, muito contente hoje com a presença do nosso querido Leonardo Boff, né? Como é que, quer dizer, qual a importância de um processo histórico que vai se construindo e que nós vamos ver, Leonardo, que é a aproximação toda que tem com esse grupo todo que está aqui hoje e diante desse tema que vamos tratar, né, das urgências do Brasil hoje a partir dos territórios empobrecidos, né? E aí traduzindo com favelas e periferias e tal. E isso certamente marca essa nossa presença e, ao mesmo tempo, desse dia muito importante para o Brasil, onde a inocência, quer dizer, a inocência de Lula está colocada e a votação que teve hoje no Supremo, consolidando isso, certamente isso nos apresenta num outro momento do Brasil. Então, e aí, Leonardo, nós estamos hoje com essas lideranças. Eu queria, inclusive, agradecer profundamente a Magda e a Pâmela, que deve estar entrando, por ter nos acolhido ainda no último momento, né, para que a gente pudesse ter essa leitura e palavra e discussão e diálogo onde, da forma mais ampla possível, homens e mulheres e todas, né, nessa mesma interação. E aí a gente vai fazer o seguinte, a gente vai, como o Leonardo preferia, ouvir primeiro, né, as pessoas, né, e aí depois ele vai nos falar, e aí, então vamos combinar dessa forma, a gente vai ter alguns minutos, eu acho que até 5 minutos deve dar para cada um que estamos aqui, né, quer dizer, para cada um das lideranças, e aí a gente, né, quer dizer, como é que a partir do alemão, né, e do papo reto, nosso querido Raul Santiago, que aí, não sei se o Leonardo já conhece, mas vai ser um conhecimento muito interessante, um diálogo interessantíssimo, e o Itamar, que o Leonardo conhece de bastante, né, do Santa Marta, e que passa por esse costura esse processo histórico nosso, né, e Álvaro e do Chapéu Mangueira, que é um dos construtores do portal e de tantas outras interações que estão se dando, tanto do ponto de vista da cultura e do ponto de vista da comunicação, né, e o Rumba, não sei se já está presente, mas o Rumba é o nosso anfitrião, né, do Jacarezinho, que está desde o início da criação do site da TV Portal e daí por diante, ele certamente já está por aí. E da Rocinha, a Magda, né, que é uma produtora cultural e que, ao mesmo tempo, nós temos a alegria de poder ter esse conjunto da cidade com a gente, e a partir da Rocinha, certamente, importantíssimo esse falar dos desafios para o Brasil, né? E a Pâmela, que certamente vai estar entrando, que vem da Maré, e a partir desse processo tão, né, histórico, tão importante, não só da Maré, mas que reúne essa interação com o conjunto das favelas do Rio de Janeiro. O Raul, pode começar, Raul? Sim, professor Daí, posso. Boa noite a todas, boa noite a todos, boa noite a todos. Muito importante a gente estar reunidas aqui, né, enquanto favela, enquanto periferia, para discutir essa realidade das urgências, né, do nosso horizonte. A gente já vem de várias urgências, né, de muitas lutas, inclusive a gente se encontra aqui entre gerações, o que é muito, muito inspirador, né, estar aqui com tantas pessoas como Álvaro, professor Leonardo, professor Daí, que são inspirações para nós, mais jovens, que hoje tentamos dar
continuidade a portas que foram abertas por pessoas como vocês, né? E também não deixar que as memórias dos nossos e das nossas sejam apagadas numa sociedade que sempre tenta silenciar ou diminuir o nosso significado, né? Então, a nossa vida ela é uma urgência, e essa urgência ela se intensificou, se multiplicou, ficou muito mais vezes pior e urgente do que a gente já vive na nossa rotina, no nosso dia a dia, né? Então, diante dessa realidade, diante desse horizonte, a gente precisa falar do impacto do agora e do impacto do daqui para frente. Uma das coisas que muito me incomoda, que eu acho que é o que eu vou trazer para startar essa nossa conversa, é que tem muitas pessoas que vivem uma rotina diferente da que a gente, que vive nas favelas e periferias, em busca do novo normal. Quero que essa pandemia passe logo, quero que a gente se vacine para voltar para o novo normal. E aí eu tenho questionado as pessoas de que eu não tenho interesse em um novo que se assemelha ao normal. Porque o normal da realidade onde eu venho é um normal de violência, de única participação de política pública, serem as operações policiais com muita violência dentro da nossa realidade, desigualdade no acesso aos direitos mais básicos, de saneamento à água, e agora tão explícita esse histórico de racismo estrutural e desigualdade a partir de bolhas de privilégios, que a fome vira uma grande verdade na realidade do Brasil. A pandemia chega e imediatamente a fome vira uma grande verdade das pessoas que vivem a realidade que a gente vive, né? Então eu quero um novo diferente, eu quero um novo que tenha mais justiça, que tenha mais equidade, né? Um novo que valorize o nosso povo, a nossa história, o nosso saber, porque são justamente essas pessoas, e aí olhando para dentro de casa, o meu pai e a minha mãe, os vizinhos e vizinhas aqui no Complexo do Alemão, é Magda, é Itamar, é esse bonde aqui que faz a sociedade funcionar. É quem sai todo dia antes do sol nascer para ligar um interruptor das cidades e são as últimas pessoas a saírem, trancarem a porta e voltarem para suas casas no ônibus e no BRT lotado, ainda nesse momento também com a pandemia acontecendo. Então é muito urgente a gente construir uma estrutura de um novo horizonte que não traga essa normalidade de racismo, de desigualdades e de violências históricas, mas que a gente possa valorizar e focar na riqueza do nosso povo. Só que isso não vai de fora, vai ser de nós por nós, com muita luta ainda, com muito esforço, com muita dor, porque a fome continua e a doação diminui. Grandes empresas, pessoas ricas que tiveram o primeiro ano de pandemia já entram no segundo e falam: opa, vou ter que segurar meu dinheiro, porque, olha só, mais um ano não dá. Só que o nosso povo segue com fome, o nosso povo segue com um horizonte de incertezas. Eu, aqui dentro do Complexo do Alemão, ativista, papo reto, circulando em algumas reuniões, né, tenho uma certa rede, tive a possibilidade de ter um computador, um celular, minha companheira tem um celular, e mesmo assim, com mínimos acessos que a gente conseguiu por conta dessa caminhada social, é difícil para as nossas crianças estudarem. A gente não consegue, a criança pobre, a criança negra, a criança periférica, não teve aula digna no último ano e nem nesse. Então a gente está falando de uma coisa que não é de agora, não é um ano perdido, é uma geração novamente atrasada, algo que a gente esperou não ver mais, que nessas gerações que se encontram aqui, a gente tinha perspectiva de avanços, cada um vai abrindo uma porta, vai esticando um pouco mais o caminho para a gente conseguir lá na frente evoluir a realidade das nossas e dos nossos. Só que diante da pandemia explode a brutal desigualdade do país e a gente no agora tem a fome, no agora tem a defasagem escolar das nossas crianças, adolescentes e jovens, e a gente tem um horizonte de desemprego do nosso povo, o desespero como principal regra, e isso não é problema nosso. A gente está solucionando, a gente está se virando para tentar solucionar, mas isso é problema da estrutura de um país que insiste e permanece racista, que insiste e permanece explorador dessas pessoas que hoje passam fome, que criminalizam e apontam essas pessoas que hoje passam fome, que condenam, né, como alguém falou, não lembro se foi o professor Leonardo ou o Adair, um presidente, por ter olhado para essa população e tentado minimamente falar para essas pessoas, precisam de mais dignidade, e aí é forjado, é criminalizado, né? Uma coisa que acontece, se acontece com um presidente, com alguém que foi presidente, imagina com nós, com a gente, com o nosso povo, nos becos e vielas das periferias, né? Então eu queria fazer essa explanação, eu acho que é sobre isso, né? Um horizonte, qual é o horizonte do nosso
nosso povo, se fome, desemprego e educação defasada para as nossas crianças é o que a gente está vendo agora. E eu queria, além disso tudo, dizer principalmente que isso não é culpa da favela, porque a favela, desde quando a pandemia surgiu, a gente não teve investimento massivo do poder público pensando em trazer informação verdadeira e ajudar essas pessoas a fazerem um isolamento seguro. Foi o nós por nós, foi Magda, foi Itamar, foi Dudu, foi muitas pessoas que se mobilizaram para criar estratégia de comunicação para o nosso povo saber o que está acontecendo, e também quem se mobilizou e se mobiliza até hoje para tentar catar alimento aqui e ali para montar uma cesta básica e ajudar as pessoas que estão com fome. Então, eu fecho minha fala com isso, né? Tem uma urgência que a gente está trabalhando sobre ela, mas que não é só nossa. E as pessoas precisam ser responsabilizadas para a gente conseguir reduzir os danos, né? Os danos desse horizonte caótico. Acho que é um pouco disso. A favela como solução. Esse é o novo normal. Obrigado, Raul, que é papo reto mesmo, né? Muito bom. Antes de passar para a Magda, eu queria pedir desculpas porque eu ia fazer uma apresentação lá no início, o Álvaro, que em seguida a gente passa para você, Magda. Boa noite, pessoal. O Portal Favelas hoje está vivendo um grande momento, né? O nosso amigo, essa figura emblemática, Leonardo Boff, eu estava aqui brincando nos bastidores, defini-lo é muito difícil. Da política, da geopolítica, da fraternidade, da liberdade, um lutador para toda luta, para todo momento, sempre ao nosso lado, sempre com um apontamento determinante, e a gente está muito alegre de tê-lo aqui. Muito obrigado, Boff. Muito obrigado, Magda, da Rocinha. Rocinha, que é um exemplo. Rocinha, que tem dado, nesse tempo de pandemia, a mostra da força da favela. A sua força cultural, a sua força de solidariedade, a sua força inventiva, criadora. E Magda está aqui hoje para falar um pouquinho disso. Nosso Itamar da Santa Marta também, já é um companheiro aí. E é muito difícil, daí, às vezes, a gente querer explicar para algumas pessoas essa coisa da cidade cerzida, da cidade multicêntrica, do não ao romantismo da favela, do intelectual orgânico. Tanta coisa está ligada entre cidade, favela, favela e cidade. Quando a gente vai bater um papo, as pessoas começam a se interessar muito e a gente não tem tempo para tanta explicação, para tanto argumento. Então, essa live aqui talvez seja esse tempo desse encontro para a gente fazer essas abordagens. Então, meu boa noite ao Chapéu Mangueira, Santa Marta, Rocinho, Vidigal, tantas favelas aqui do meu entorno, mas a gente também sabe que tem outras favelas com outras realidades, né, na Zona Oeste e na Zona Norte da cidade, e a gente tende a falar de favela como uma coisa homogênea, como se houvesse um modelo de favela. Eu estava contando aqui que eu participei de mutirão dentro da Babilônia, nesse final de semana, numa área chamada de clandestina, de informal. Ué, a favela não é isso? A gente sempre está vivendo com a exclusão, então eu fui lá ajudar e dar uma força para aquele pessoal que está chegando para a Babilônia, são favelados novos, e tem que ser bem recebido, e sim, é muito pior viver numa situação de rua. Então, nós acolhemos essas famílias que chegaram, e ajeitamos ali o cantinho para elas, e vamos que vamos, a realidade é essa. Eu queria trazer um pouco, já na minha fala, um debate, que hoje eu vou falar pouco, é que o nosso Raul Santiago falou sobre a memória. Exatamente, eu estou aqui com esse livro, que é de Darcy Ribeiro, O Povo Brasileiro. Tem outros ali em cima, o de Marcelo Ridente, Em Busca do Povo Brasileiro. Então, esses episódios políticos fortes que nós estamos vivendo, nosso Estado Democrático sendo atacado a todo momento, né? Nós vivemos um golpe, depois o outro, podemos chamar de dois momentos mais importantes, que foi o impeachment da Dilma e depois a retirada de Lula, né, através de uma prisão
indecente. E dali para cá, tanta dificuldade nós estamos vivendo. E a memória desse momento trágico para a nossa democracia, ela está sendo construída pela favela. Nas lives também, ela está sendo construída de toda forma. E daqui a um pouco a gente vai estar contando, né, para outras gerações o que aconteceu nesses anos, né? De 2014 para cá, a coisa piorou muito, o nazifascismo. Eu queria fazer a pergunta do seguinte, que naquele tempo, mais atrás, havia, então, uma exclusão social, mas a comunidade tinha muita sabedoria para resolvê-la. Eu mesmo falei aqui nos bastidores, eu estudei numa creche, num colégio comunitário no Chapéu Mangueira. Tinha as rezadeiras que nos curavam das mazelas, das doenças. Tinha todo um circuito interno, assim, era uma rede, só não tinha internet, de comunicação que um ajudava o outro. E depois, com o tempo, isso foi morrendo, isso foi acabando, foi mudando tudo. E, então, essa miséria que veio agora, essa pobreza que veio agora, ela é muito mais séria, porque aquela rede de amparo interno já não existe mais. E quando o Estado não falha, ele fica tão fraco que a gente pode dizer que ele quase não existe. Então é muito séria a situação do nosso país nesse momento. Eu sou aqui um favelado da Zona Sul, mas eu fico imaginando como que a situação está aí para dentro, né, no interior do país, no interior do nosso estado, a coisa está muito séria. Então eu queria falar sobre isso. O povo brasileiro, hoje, com tanta fake news, a gente já não tem aquela coisa da luta de classe, com diferenças internas também dentro da favela e também na cidade, fica a mesma indagação desse livro aqui que o Darcy Ribeiro falava, que o povo brasileiro é um povo em formação. E Marcelo o Ridente, Em Busca do Povo Brasileiro, já, o nome já está dizendo, mas ele guardava as memórias do golpe, né, de 64 e aquele passo a passo daquele tempo de ditadura. Então, como é que está agora o povo brasileiro, Boff? Como é que está a nossa identidade, né? E aí a gente sabe que a gente está lutando, mas muitas vezes dentro da pobreza, dentro assim, do movimento negro, assim, as pessoas negras, pobres, ainda são bolsonaristas, ainda existe isso, né? O cara que está do lado de cá, mas ele discute com a gente assim, defendendo, né, esse monstro que está aí, genocida. Eu fico assim, a essência do povo brasileiro, a gente tem que buscar sempre isso, essa solidariedade, essa fraternidade, e eu tenho às vezes dificuldade, mas a gente tem que compreender a fragilidade dessas pessoas, e elas foram envolvidas nessa comunicação doida, e de volta eu devolvo, e termino nessa mesma reflexão de Raul, a comunicação comunitária é importante demais. Um abraço a vocês, boa noite, bom programa para todos e todas. Obrigado, Álvaro. A gente só está tendo que rever bem o nosso tempo aí para a gente falar, senão a nossa live termina e nós queremos ouvir o Leonardo. Né? A Magda, por favor. Obrigada pessoal daí, obrigada a todos. Eu acho que, né, eu fico muito feliz de poder estar aqui vendo pessoas tão queridas, como Itamar, como Raul, como o professor Leonardo, o professor Aldair, algo que estou tendo a honra de conhecer agora. Eu me sinto muito provocada e a fim de contribuir a partir dessa linha, né? Eu acho que quando a gente pensa no tema urgente do Brasil, eu sempre fico refletindo, né, em qual momento que a gente vai trazer para esse cenário e trazer para o centro da discussão, não só da democracia, porque eu acho que a gente está num momento tão frágil da nossa democracia que não tem como se pensar em democracia sem pensar nessas pessoas e pensar na favela para o centro do debate da democracia. Né? Eu costumo dizer uma coisa, que a gente vem construindo uma política que ela não se faz a partir da política da escassez. Né? Eu fico sempre me questionando sobre como coordenadora do coletivo A Rocinha Resiste, enfim. Durante o ano passado, a gente fez uma distribuição, vem fazendo ainda hoje um trabalho de conscientização dentro da favela da Rocinha, muito preocupada com essa memória, né? Qual é essa memória da pandemia? Assim? O que a gente
vai trazer muito sobre a luz qual é a urgência desse momento. Uma das coisas que a gente decidiu lá enquanto coordenação do coletivo era que a gente não ia perpetuar imagens que frisassem ali a tristeza dos nossos pais, assim. Aquela foto, aquela cena das pessoas tristes recebendo a cesta básica, desse momento, que esse momento não é romântico, esse momento não é divertido. Eu atrevo a me dizer que eu acredito que os meus amigos, assim como eu, a gente queria estar de fato fazendo uma quarentena. Mas a gente ficou durante todo o ano passado e ainda hoje, todos os dias pensando no dia da manhã, o que a gente pode fazer. Mas eu acho que essa responsabilidade, ela está para além dos nossos corpos, né? É pensar como que a gente consegue trazer para dentro do centro o debate da democracia. A democracia, ela tem que ser tangível. A favela, ela tem que ser discutida pelo centro e não pela margem. Foi esse tempo que nós éramos margens. A verdade, nós nunca fomos margem, né? Nos colocaram como margem. Então, está mais do que na hora da gente ir para o meio do debate e começar a nortear aquilo que a gente pensa de futuro, né? Qual é o futuro do Brasil? Eu fico vendo o quanto que mulheres negras, que elas resolveram e se organizaram para falar, os nossos filhos não vão morrer de fome. Mas isso não é uma realidade de agora, né? Desde quando a minha família é uma família neta da preta, que cresceu ali no... 50 tinha pares meus montando ali, quando a ainda estava se construindo, o meu avô, um homem preto rezador, falou o seguinte, olha só, vamos lá e vamos fazer um jeito mutirão, vamos plantar para a gente ter o que comer. Então, há muito tempo a gente vem se organizando e se reorganizando para repensar a política em meio a essa política de ausência, né? Porque como que o Estado se faz presente dentro da favela? Ele se faz na ausência. À medida em que a gente tem que se virar e tem que se encontrar dentro da sociedade civil muito forte, que não deveria ser a gente enquanto sociedade civil, enquanto cidadão de direito, né? Não tinha que ser eu, Raul, Itamar, um a um, ali nas suas favelas, todos os dias perguntando o que fazer amanhã. O que a gente precisa fazer amanhã e urgente e agora é discutir essa nova democracia. A gente só vai conseguir, Álvaro, e aí caminhando um pouco com você, a gente só vai combater esse fascismo, à medida em que a gente trouxer para o centro do debate corpos como os nossos. É a gente que está na política da ponta. Sou eu que acordo todos os dias tendo que entender como que eu vou me ajustar às políticas que são postas para mim. É o meu corpo enquanto favelada, meu corpo enquanto mulher, numa cidade que não foi pensada para mim, numa democracia, numa política que está muito frágil. E a gente só vai conseguir retomar o eixo, como eu costumo dizer, pensando muito de forma positiva, né? Pensando que quando tudo isso passar, a gente vai conseguir se reorganizar. E essa reorganização que está logo ali, e eu aqui, né, enquanto falava com vocês, vai nas notícias do Lula elegido, que bom. A gente só vai conseguir reorganizar, inclusive para 2022, quando a gente trouxer para dentro do debate, porque a gente não faz só política de massa, não, né? Eu sou além da pessoa que levanta a bandeira, eu sou a pessoa que estou lá sentando, discuto e digo sim, a gente pode sim dizer qual é o norte da política. E esse norte se dá com isso, com afeto, com compartilhar, com comunicação, com tecnologia social e eficiência. Eu acho que essa é a urgência do Brasil. É trazer a favela para dentro do centro do debate da democracia, para a construção da nova política com novos atores e com muita verdade, seriedade, que a gente, de fato, com muita elegância e organização, que a gente já tem isso há muito tempo, né? A gente vai conseguir trazer novos tons. E a gente está indo mais um ano de pandemia, a gente não sabe como isso vai, né? Como a gente tem, enfim, todo um sistema negacionista que nos impede de, inclusive, fazer proposições positivas, mas a gente não pode perder a esperança e entender que o que a gente tem de mais interessante nesse contexto todo é descobrir a rede de solidariedade que nós somos, a rede de afeto e a rede de potência. Então, com isso, eu encerro e agradeço imensamente o convite e aqui ansiosa para seguir acompanhando o debate e dizer que o mais importante de tudo é saber que a gente está junto. Obrigada. Obrigado, Magda. Né? A cada fala a gente vai ficando com muito mais esperança, né? A gente está vivendo essa coisa terrível, né? De tanta morte a cada dia, né? De um projeto genocida, e ao mesmo tempo a gente vai recriando e recarregando a cada momento, e essa roda aqui me deixa muito, muito feliz por isso. E aí estou passando, inclusive, para o Itamar, porque. Né, Raul, Magda, Alvo, né, o Alvo sabe, né, esse é um amigo irmão, é uma pessoa que na tradição aí da construção da cidade cesida e toda essa discussão de se favela é cidade e, né, e a multicêntrica, e o Itamar tem
a discussão de fundo, né, perpassando essa relação toda aí. Então, o Itamar traz umas questões aí para o BOF, para nós e para o mundo. Adair, obrigado pelo convite. Hoje é um dia, para mim, de sentimento assim, conflitante. Primeiro, um dia muito triste, né? A gente, mais de 360 mil mortos nesse Brasil e uma situação muito difícil para a gente pensar. Mas, ao mesmo tempo, olhando para esse quadro aqui, é um momento de festa para mim, entendeu? De festa porque, olhando para Raul, olhando para Magda e o BOF, assim, vocês constroem para mim um fio, né, que dá sentido para minha militância, para minha razão de ser, para minha humanidade, porque o BOF, eu conheço o BOF há muito tempo, então, discutindo direitos humanos e discutindo depois o cuidado com a terra, foi o cara que me permitiu fazer essa ponte, né, do local, da questão mais imediata, mas com pensar uma coisa grande, pensar o planeta e cuidar dele com uma dimensão política da nossa atuação. Então, assim, eu agradeço muito. O Raul, tive essa oportunidade enorme, né, de ver Raul trilhar esse caminho, né, do papo reto, a partir de um enfrentamento muito, muito direto com a questão da violência, e uma coragem, mas, ao mesmo tempo, de uma inteligência absurda de se apropriar da tecnologia para poder fazer o enfrentamento e ter um discurso potente, de não só de denúncia, mas de construção de novas possibilidades, de nova forma de ser militante, de ser favela, né, e de levar essa nossa palavra para frente. E, mais recentemente, ela está já cansada de saber, mas eu fico encantada com a Magda. Cada vez que eu ouço a Magda, para mim, é de uma esperança, é de uma certeza do que a gente faz, né, todos nós, na militância, na construção, nos territórios. E eu estou falando que da Rocinha, eu sei de onde é que a Magda vem, né, a construção do Rocinho Resiste, e ver essa potência, eu digo, está feito. A gente não tem volta. Né? Essa que é a questão. Eu acho que quando eu olhei para esse título da mesa de hoje, né, um pouco as urgências do território, nossas urgências são muitas e elas são de muito tempo. Né? Elas são de muito tempo. Mas também as respostas a gente já deu há muito tempo. Na verdade, existiu a primeira família que subiu o Morro da Favela, o Morro da Providência, e de lá fez seu lugar de moradia e, a partir dali, né, construiu vidas e se multiplicou. Então, está aí. E a pandemia, ela exatamente veio reforçar isso. Né? E não foi mágica. Foi porque o terreno estava semeado. O terreno está semeado. Nós temos várias iniciativas que estão aí pelas favelas, espalhadas, gente trabalhando, fazendo coisas, e que nesse momento ganhou uma visibilidade e que a gente diz que não vai largar mais, né? Porque eles vão ter que nos ouvir e vão ter que fazer conosco, né? Eu gosto muito dessa, e o movimento de mulheres ensinou muito isso, né? Nada sem a gente mais, né? E o movimento de mulheres negras vem marcando isso de uma forma muito, muito brilhante, né? De que hoje não é possível pensar nenhum aspecto da sociedade se não incluir verdadeiramente o feminismo negro, as mulheres negras. E também o movimento de favela, o Nós por Nós, também criou essa marca que eu acho que ela define um pouco quem somos, né? E como é que a gente está olhando para essa trajetória. Então, assim, é um dia de festa. Eu não tenho mais nada que falar. Eu acho que Raul e Magda trouxeram a essência, né, daquilo do que a gente, como militante, como eu gosto da palavra militante, pode ser antiga, mas eu gosto. Eu digo que eu sou militante de favela, entendeu? Eu tenho, se é liderança, eu tenho resistência à liderança, mas eu também gosto de militante e ativistas também, que eu acho que é uma nova forma de a gente abordar. No fundo e ao cabo, nós somos pessoas, né, que resistimos no nosso território e a gente transcendeu a partir daí, dizendo exatamente essa provocação que a Daí faz, de que a cidade, ela, para ser pensada, ela tem que ter na centralidade a favela. Porque não, principalmente o Rio de Janeiro, na sua composição, na sua história, não tem como ela abrir mão dessa centralidade, que é pensar a favela, os corpos negros, né, e a sua dinâmica um pouco para construir um perfil de cidade que realmente caibam todos. E nesse diálogo, eu acho que essa conversa com o BOF é muito interessante, porque o BOF
traz essa concepção de mundo, essa concepção do planeta, essa questão ecológica em que o ser humano está no centro disso, mas sem despregar do cuidado com a terra, daquilo que nos faz ser quem nós somos. Então, essa movimentação e esse diálogo eu acho realmente necessário e a mim, particularmente, ajuda muito, às vezes, a sair de uma certa angústia, né? Angústia de ver anos seguidos que a gente bate em teclas, que a gente se confronta com a desigualdade absurda desse país e parece que nada muda. Mas só que as coisas estão mudando. As coisas têm um processo de mudança e a gente precisa, às vezes, parar e ouvir também de fora para poder absorver e curtir essas mudanças que são parte da nossa luta também, da luta de muitos iguais a nós. Então, assim, eu, Adair, só posso dizer assim, porque é dia de festa para mim e eu tenho que ouvir muito, né, nessa nossa mesa aqui, e é isso que eu quero, ouvir para poder continuar alimentando a minha caminhada, né, nessa luta que é de todos nós também. Bom, Itamar, né, Leonardo, essa altura aqui o que a gente ficaria ouvindo, né, porque ouvir o que essas pessoas têm para dizer é muito impressionante nesse momento que a gente está vivendo. Eu, antes de passar a palavra para o Leonardo, eu estou esperando, porque o nosso tio Rumba está na sala, ele é o nosso anfitrião, então para fazer a passagem para o Leonardo, né, ninguém melhor do que o... Outro mestre já apareceu aí, Adair, olha aí. É o Rumba. É só chamar que ele chega, né? Está ótimo. Rumba, querido, então faz a tua fala para que a gente possa... A Pâmela não chegou, né? Então vamos... Parece que ela não vai entrar. Tem uma anotação aqui no chat que a Pâmela não vai conseguir entrar. Tá. Então, Rumba, querido, faz aí o nosso anfitrião aqui na vinda do Leonardo. Obrigado, Rumba, a palavra. Foram me chamar, estou aqui, que há? Rapaz, eu tenho que fazer igualzinho o narrador esportivo, para poder ser rápido, né? Porque a Sapucaí é grande e o tempo ruge. Rapaz, que seleção tem aí, hein? Nossa Senhora, cara, olha aqui. Olha, é ruim até de a gente falar, é melhor só ouvir. Mas não dá para a gente só ouvir, porque, por exemplo, eu tenho que justificar o porquê eu estou chegando agora. Então tem que ser rápido e objetivo. Ontem assassinaram um policial na linha vermelha, né? E tem um outro ferido lá no hospital, lá não sei se morreu, enfim. Cada policial que morre, várias outras pessoas vão morrer na favela. É assim que acontece. Sem dar volta na conversa, sem dar volta no papo. E, obviamente, hoje de manhã aqui, tiros em Manguinhos e tiro no Jacarezinho. E aí, onde eu estava? Correndo atrás, para ver que não pode acontecer essas coisas. Hoje nós temos pouquíssimos guerreiros. Quando eu vejo o Raul Santiago, eu vibro, porque está aí a semente, germinou. Ele cai para dentro, como o próprio Itamar, que é o meu irmãozão, falou. É isso. E é o seguinte, quando se fala de pobreza, quando se fala de pandemia, quando se fala de segurança pública, quando se fala de saúde falida, lá está a favela. Sem brincadeira, eu estou de saco cheio desses conceitos, desse papo, dessa conversa, que no final parece uma conversa fiada. É eternamente a gente falando sobre isso. O que falta hoje, com toda clarividência, são lideranças, lideranças claras, lideranças natas, aquelas que realmente colocam o punho aqui, ó, e caem para dentro. Não quero dizer que os Estados Unidos é menina dos olhos de ouro, não. Mas lá o couro come. Eu estive lá, eu sei que o couro come. Porque os negros lá vão para cima mesmo. Aqui a gente ainda não foi para cima. Tem que ir para cima. Eles me chamam de louco. Eu não sou louco, gente. Eu não sou louco. Aqui na minha casa, nós temos um ofendículo. A polícia, quando vem aqui, passa sufoco. Passa sufoco porque eu disparo aqui, tem um dispositivo que o couro come. É água fervendo, o bicho pega.
É o que está faltando para o nosso povo. Porque conversa fiada, o Carambola já morreu há muito tempo. A gente tem que partir para a prática, para a prática. É toma lá da cá. O Bolsonaro está falando isso aí, o Bolsonaro está falando isso aí. Povo armado jamais será escravizado. Qual o toque que ele está dando para a gente? Ele está dando toque o seguinte, estamos armando a milícia, estamos invadindo as favelas, estamos invadindo os territórios, e é o seguinte, vocês estão ferrados, porque ele sabe que ele vai perder a eleição. Hoje, o STF já deu lá para o Lula lá. Ele sabe que vai perder. Então, ele não vai entregar isso mole, não. Mas ele está confiante que ele percebe que uma cacetada de lideranças estão lá de papagaio de pirata em cima do Paz, em cima dessa turma da direita, dessa turma de centro, trazendo para dentro do nosso território, vendendo nosso território. Eles falam assim, é tranquilo, porque as igrejas neopentecostais estão aí. E a própria Igreja Católica, graças a Deus, o Leonardo Boff está aí, graças a Deus ele está aí, a nossa igreja hoje, eu chamo o arcebispo aqui, né? Orani com peste. Não é tem peste, não, com peste. Porque se ele fosse realmente tem peste, né? Tem tempestade, ele traria essa nossa igreja católica voltada lá para as sebes. Comunidade eclesial de base, teologia da libertação. Como com eles? Puebla e Medellín. É isso que eu vivi. Eu vivi isso com o Adriano Hipólito, lá em Nova Iguaçu. Eu vivi isso com o próprio Frei Beto, com Dom Paulo Evaristo Arno em São Paulo. O couro tem que comer, nós não somos covardes. Nós não temos mais aquelas pessoas que realmente vão combater. A Magna fala maravilhosamente bem, essa é uma dandara. O Santiago é excelente, é outro combatente. Nós temos que estar com o punho esquerdo, hein? Não é direita, não. Com o punho esquerdo cerrado ali e botar o bicho para comer. Dizem que, olha, não mete o pé na porta mais aqui, não, porque tem gente. Eles estão percebendo que vão perder o poder. Mas se nós não nos organizarmos, nós vamos estar longe de voltarmos a ter... Voltarmos, não. De trazermos a cidadania que a gente nunca teve. Por isso que eu comecei a falar sobre isso. Vira e mexe. Vamos falar de favela? Vamos. O que é? É pobreza, é saúde falida, é educação sem qualidade. Cara, não dá mais para falar isso. O Itamar ajudou a gente a fundar lá no princípio da década de 2000 o Movimento Popular de Favelas, que hoje está aí ainda, está aí. Está aí ainda. Lá fizemos isso com Ibase, fizemos isso com muita propriedade. E eu volto a falar, a minha felicidade é que está aí o Raul Santiago. Raul Santiago, bota, compadre, o couro para comer aí no Complexo do Alemão. Vamos botar esse morro para descer, parceiro. Vamos embora junto. Pode ter certeza. Terá derrame de sangue. Mas não vamos recuar. Não vamos ter medo. Nós nascemos para sermos felizes. Temos vida em abundância. Graças a Deus, Leonardo Boff está aí ainda. A igreja quis excluí-lo. Essa igreja sem vergonha que a gente tem aqui hoje, quis excluir. Quem excluiu o nosso companheiro? Por quê? Porque ele fala firme. A igreja tem que ir em direção do povo que sofre, um povo que está aí morrendo. Não só sofre, não. Morre todos os dias. E é por isso que eu cheguei aqui atrasado. Porque a gente não cansa de ficar trabalhando. A gente não cansa de ficar combatendo essa pilantragem que está aí. Então... Graças a Deus, a gente ainda tem um pouco desses líderes conosco. E a minha tristeza é que a gente está envelhecendo. E ainda vem a pandemia. Imagina você, gente. Vou terminar meu discurso aqui. Essa minha conversa fiada, vou parar aqui, porque temos que ouvir os outros. Sabe? Temos que ouvir os outros. Claro que sim. Mas a revolta é muito grande. Foi não, compadre daí? Não, não fui eu, não. Não falei, não. Então, não dá para a gente ficar só... conversando fiado. Nós temos que reunir o nosso povo e descer. E descer mesmo. O Wilson das Neves já dizia. O Wilson das Neves, ele não mediu palavras. Ele disse que desce mesmo e desce com metralhadora, desce para o bicho pegar. E aí eu fui na onda dele. Disse assim, vamos embora descer mesmo. Aí disseram assim, Rumba, e onde estão as armas? Eu falei, olha, os traficantes moram na favela.
Os traficantes moram na favela. A gente mete a mão na arma dele e desce também. Olha que loucura. Um tempo depois me prenderam. O Itamar sabe disso. O corpo errou. É claro que aqui não tem nenhuma favela tem traficante de drogas, gente. Nenhuma favela tem traficante de drogas. O traficante de drogas está dentro do palácio lá. Está dentro do Congresso. Comerciante razoável, baixinho de drogas. Aquelas bancadinhas. Valeu, Rumba. Um bocadinho de maconha, um bocadinho de cocaína. Aqui não tem o traficante. Nas favelas não tem isso. Não tem isso. Então, nós temos que descer assim. Eu estou achando legal o Bolsonaro dizer assim, ó, vamos armar todo mundo. Arma mesmo, compadre. Ô, eu estou sem arma uma vez na vida, que foi lá no quartel. Rumba. E fui 73 lá. Agora. Rumba. Se continuar para armar a galera, eu tô nessa. Vambora, vambora. Ô, Rumba. O tiro vai ter que ser, sabe onde? Na cabecinha. Viu, Victor? Na cabecinha. O bicho pega, o couro come, ninguém vê. Tem que ser assim, gente. Não pode esconder, não. Não tem que ter conversa fiada. Coloca Rumba. Em suas lajes os ofendículos. Bota ácido para quando chegar a polícia. Rumba. Bota em câmeras. Alô. Bota em câmeras. Bota o bicho para pegar. Tá na hora, gente. A pandemia tá aí. Amanhã eu posso morrer. Nós estamos com o Gilson lá, entubado. O Gilson do Movimento Popular de Favela está entubado. Daqui a pouco me entubam também, porque eu só tomei uma amigo dose. Rumba! Olha, tá bom, gente. Rumba. Tá bom, querido. Ótimo. Rumba é assim. Leonardo, querido, te agradecendo muito por essa presença aqui entre nós. E a palavra é sua. Vai falando aí até você... Tudo que você tiver para falar para a gente aí... E a gente vai vendo a que horas que nós vamos ter que encerrar isso aqui, tá? Por favor, Leonardo. Bom, gente, eu quero saudar todo mundo que está aí. Eu fiz muitas lives nesse tempo, mas essa é a que eu mais aprendo e que mais vida vejo. Eu estou muito feliz de escutar vocês. Eu nem falaria, ficaria escutando, porque nós intelectuais só aprendemos mesmo escutando o povo. Porque vocês não falam palavras, falam coisas, falam experiências, falam lutas. Então, eu tenho admirado aqui, escutando vocês, como o discurso é articulado, como vocês são inteligentes, como ligam as coisas, fazem conexões surpreendentes. Isso a maioria da elite do atraso não sabe, tem desprezo. Quem acha que o povo é ignorante, esse é ignorante. Só um ignorante acha que o povo favelado é ignorante. Vocês são muito inteligentes. Eu vejo aqui, e articulados. Então, eu devo a minha conversão, porque eu me formei lá na Escola do Faraó, sabe? Na Europa, na Alemanha. E eu me converti para a Teologia da Libertação trabalhando na favela de Petrópolis, com a minha companheira Márcia, que hoje é companheira lá, eu era frado, ela trabalhava lá. Ela era uma da burguesia que se converteu para o povo, para os pobres. Toda quinta-feira, sábado e domingo, estava na favela. Eu, durante 17 anos, fui lá, trabalhando naquela favela do lixão, o pessoal se confundindo com os urubus e porcos, uhum. E recolhendo coisas para poder sobreviver, e considerando-se trabalhadores, e não simplesmente coletores de lixo. Até foram reclamar na prefeitura e nos jornais, aí porque chamavam eles de forma despectiva, como gente do lixo. Não, nós somos trabalhadores honestos que não assaltamos, não roubamos como vocês nas lojas. Nós não ganhamos o nosso daquilo que vocês jogam fora e nós utilizamos. Então, eu acho o seguinte, eu acho que o que vocês falaram aí tem pé e cabeça no sentido seguinte. Eu tenho a minha tese de que a solução para o Brasil não vem de cima. Não esperem nada de cima, porque vem igual do mesmo ou pior. A coisa tem que vir de baixo. Aliás, esse é o discurso do Papa. Ele diz: vocês têm que ser os poetas, os criadores do mundo novo, da nova democracia participativa. Gostei daquilo que a Magda falou, Magda Gomes, de trazer a democracia para a favela. Eu acho que aquilo que vocês estão vivendo é a democracia em grau zero. Isto é a democracia mais originária. Porque democracia, no sentido original, era tudo aquilo que interessa a todos deve ser
discutido e participado e decidido por todos. Isso é o sentido da democracia. Só depois, quando encheu de gente, tiveram que achar representantes, então temos democracia representativa, que é de baixíssima intensidade, porque quem estão lá são aqueles que foram pagos, pagaram as campanhas deles. Agora, vocês querem uma democracia participativa, uma democracia popular, uma democracia nova, que vem de baixo, e onde a ética fundamental é a ética da solidariedade. Eu gostei de escutar de vocês aqui, do Álvaro, do Raul. O próprio Raul, que deixou lá, foi trabalhar, ajudar o pessoal. E isso foi o Álvaro que disse. Ajudar lá na favela, construir, junto com o pessoal, sempre junto, e nunca sozinho ou contra. Isso eu aprendi lá. Aprendi que a gente só pode... que a gente só pode ajudar um pobre desde que o pobre esteja junto na solução. Em outras palavras, não há solução para a favela sem incluir as favelas para a solução. E de ela ser parte da cidade. Aliás, uma tese que vocês devem ter discutido muito, e o Adair sempre tem sustentado isso, favela não é periferia. Né? Ela é parte da cidade. Parte da cidade. Darcy Ribeiro vivia dizendo isso. Favela não é problema, favela é solução para os pobres. Porque lá eles vivem um outro tipo, um outro tipo de solidariedade. Eu acho que os valores fundamentais humanos, da solidariedade, da compaixão, da convivência, da humanidade, da cordialidade, do coração, acima da pura frieza do cálculo, do ganho, se refugiou no meio de vocês. Abandonou a cidade, que é ocupada pelo individualismo, pelo capitalismo, pelo consumismo. Esses valores profundamente humanos, do calor, da convivência, da mútua ajuda, até valorizar os saberes populares, da benzedeira que cura. Nós tínhamos aqui em Araras uma benzedeira, curava os filhos da Márcia, se tratava com os médicos, ia lá com a benzedeira, fazia a reza dela, curava. É um saber que tem valor, que é um saber de baixo, do povo, energias que vem de dentro, que Deus colocou nas pessoas. Nós temos que reconhecer como uma forma importante que o povo se defende e recupera a sua saúde. Então, foi o Álvaro que me colocou a pergunta, como está o povo brasileiro? Eu acho que nós somos vítimas de uma nova escravidão. A escravidão das fake news, das mentiras, do mundo da pós-verdade. A verdade não conta. O que vale é a narrativa que eu acho que é importante, conquisto lá meu grupo e vou-me embora. Quer dizer, um desprezo total dos fatos, da realidade crua, que não se deixa interpretar porque ela está aí e tem que ser assumida com coragem, que vocês estão mostrando, aliás. Então, nós somos vítimas desse novo tipo de sociedade de extrema-direita reacionária, que nem volta ao passado, volta ao mundo medieval, na parte obscura do mundo medieval, que o Bolsonaro e os seus ministros são representantes disso, da ignorância, da brutalidade, da boçalidade, uma cultura que não é cultura. É o mundo da selvageria social, da barbárie social. Então, nós somos vítimas. Vocês muito mais do que nós. Nós, intelectuais, a gente se defende como pode. Então, eu acho que nós temos que fazer uma travessia e superar isso. Criar uma narrativa nova, como foram ditos vocês aí. A nova democracia é uma nova forma de a gente conviver, de se autoajudar e viver uma socialidade diferente. E a categoria base é solidariedade e cuidado. Cuidado um com o outro e cuidado com a nossa região. Aliás, a ponta da reflexão ecológica hoje, que até está na última encíclica, Fratelli Tutti, vocês deviam baixar, os que puderem baixar, leiam, porque ela é muito mais radical que aquela Laudato Si, sobre o cuidado da casa comum, é muito mais radical. Tão radical que o Papa diz, estamos no mesmo barco. Desta vez, ou nos salvamos todos, ou ninguém se salva.
Opa, caiu aqui minha coisa. Puta merda. Eu mexi com a mão aí e caiu, peraí. Mas está tranquilo, Leonardo. Tá certo. Ah, voltou. Tá ótimo. Desculpa, eu bati na coisa, aí sumiu. Sumiu a imagem. Então, cuidado um com o outro, e o cuidado é uma forma de amor, forma de carinho. Tudo aquilo que a gente ama, a gente cuida. Tudo aquilo que a gente cuida, a gente ama. Solidariedade. Se tivesse alguém que está caído, estender a mão. Se está sem arroz, sem feijão, sem nada em casa, dividir a cesta básica. Ser generoso. Não dar o que sobra, dar o que a gente tem. Dar o que a gente é. Eu achei ótimo aquilo que o Álvaro disse, mas que foi lá ajudar na favela. Aquilo que o Rumba disse, chegou tarde porque estava trabalhando lá fora, salvando gente contra a chacina que a polícia pode fazer. Então, eu acho que é o momento de a gente criar um novo, sabe? A pior coisa que nos pode acontecer foi dito por vocês aqui, eu acho que foi o Santiago que disse, o Raul Santiago, a pior coisa que nos pode acontecer seria voltar ao antigo normal, que é o das injustiças, da favelização, da acumulação de alguns, pobreza dos outros, da fome, da miséria. Isso seria uma desgraça para nós. Eu acho que o coronavírus caiu como um raio em cima do capitalismo, do neoliberalismo. Eles colocavam o lucro no centro, nós colocamos a vida no centro. Eles colocavam a concorrência do mais forte, nós colocamos a solidariedade. Eles colocavam o individualismo, nós colocamos a interdependência de todos com todos. Eles colocavam o assalto à natureza, nós colocamos o cuidado da natureza. Eles queriam um Estado mínimo, nós queremos um Estado apetrechado, que possa atender às demandas do povo. Eles queriam liquidar com o SUS, nós queremos um SUS forte para atender a todo mundo, todos os municípios do Brasil. Eles queriam privatizar o SUS, acabar com o SUS. Então, o que nos está salvando não são os mantras dele, são esses valores que estavam ocultos, a solidariedade, o amor incondicional, a partilha, o cuidado, coisas que são nossas, não deles. Isso que está salvando a humanidade inteira, não só nós, e que deve ser a base da nova normalidade. Aquilo que vem depois, nós devemos aprender a lição do coronavírus. Coronavírus é um contra-ataque da Terra contra a humanidade. Eu até escrevi um livro sobre isso. A Mãe Terra contra-ataca a humanidade. Por quê? Porque nós agredimos demais. Acabamos com a casinha dos vírus. Porque plantamos soja, desmatamos, fizemos o diabo. E eles, perdendo o habitat, a casinha deles, pularam em cima de animais e em cima de nós. Então, é um contra-ataque da Mãe Terra. E se a gente não cuida, os grandes especialistas disseram, virá uma gama, já veio uma gama de vírus. É o Zika, chikungunya, o ebola, as várias gripes, etc. Poderá vir um grande vírus, que não há vacina, não há antibiótico, que vai levar milhões da humanidade e vai destruir um pouco a biosfera, aquela fina camada lá em cima, que impede que os raios venham e produzam câncer e doenças em nós, que vai afinar mais aquela... Então, dizem, se a gente não mudar a nossa relação entre nós, com mais fraternidade, mais cuidado, mais ajuda, entre outros, e com a natureza, com as fontes da nossa vida, com a água, com os solos, com o ar, vem um outro contra-ataque da Terra, que ela não aguenta mais as agressões. Então, eu acho que vocês estão no caminho certo, buscar o novo, fazer um ensaio novo, que são os poetas, os protagonistas do novo. Eu vejo na coragem de vocês, na indignação do Rumba. Eu acho que a gente tem que se indignar mesmo. Eu não sei se vou descer com arma, mas que a gente tem que protestar, tem que sair. Eu acho que vai chegar um momento em que o Moro vai descer, como antigamente era. Porque a fome leva... Eu falei com vários, disseram, olha, eu aguento fome. Agora, quando vejo meus filhos que não dormem, só choram, porque estão com fome, não têm o que comer, eu vou sair na rua, fazer um ganho qualquer, e vou reunir gente para a gente arranjar aquilo que é nosso. Já dizia a doutrina antiga da Igreja, que o Vaticano II, os bispos todos reunidos, reatualizaram. Em extrema necessidade, não valem as leis. E aquilo que é considerado não é crime, é defesa da própria vida. Então, dizem mais,
tudo vira comum, tudo vira comum. Em extrema necessidade, tudo vira comum, porque todo mundo tem direito ao mínimo de comida, ao mínimo de terra, ao mínimo de isolamento social, coisa que vocês não estão tendo pela perversidade desse que está ali, que é um verdadeiro assassino do nosso povo, e que um dia ele vai cair, ele vai enfrentar o Tribunal Internacional de Crimes contra a Humanidade, porque ele é um criminoso, é um criminoso. A mente é criminosa. Ele é um aliado do vírus, não é um inimigo do vírus. Ele quer o vírus para matar mais gente. Então, meus irmãos, eu não quero me alongar muito, porque o velho, quando fala muito, depois esquece, aí ele começa a inventar, sabe? Então, eu quero só me associar à luta de vocês. Estou feliz de rever o Itamar aqui. O Itamar aqui, que fazia anos que eu não vi já ele. Então, estou vendo ele de novo, a nossa luta pelos direitos humanos. Lei, nós inventamos na América Latina, direitos sim, mas a partir dos pobres. Direitos à vida, não direito de ir e vir, de como o Bolsonaro diz. Direito, não, direito à vida. Segundo, direito aos meios da vida, que é o trabalho, que é a alimentação para todo mundo. Só depois vem os outros direitos, de liberdade de expressão, de ir e vir, de viajar. Não, um cadáver não precisa de vacina, não precisa de religião. Nós queremos esse direito básico, direito à vida, os meios da vida, os direitos que são universais, isso são a verdadeira universalidade, é isso. Então, eu acho que a gente vai chegar a um ponto em que nós temos que não só suportar as ignomínias, os ataques bárbaros que esse governo faz ao povo e à inteligência de todo mundo, e dar um basta a isso. O nosso maior cientista, candidato ao Prêmio Nobel, Miguel Nicolelis, que articula todos os governadores do Nordeste, disse e inaugurou o movimento do basta. Basta desse homem, basta dos dois presidentes da Câmara e do Senado, que são coautores do genocídio, porque não tiram o impeachment, tem mais de 100 impeachments lá. Não tiram. Porque quando chegar o momento, eles vão ter que ser responsabilizados. Eles tinham o poder de fazer e não fizeram, porque são covardes, são aliados do vírus. Eu vivo nos Twitter pedindo diretamente a ele, tire um da gaveta, seja homem, seja brasileiro, ame o seu povo, seja inimigo da morte, não, seja amigo da vida, começando pelas crianças, pelos mais velhos. E não, eles não se mexem, estão lá em cima com o poder. Mas eles vão cair, porque a perversidade nunca fez história, nunca. Chega um momento que ela cai, seja Hitler, seja Pinochet, seja Videla, seja Bolsonaro, seja quem for. O futuro é da vida, de quem ama a vida, de quem se sente irmão do outro, de quem colabora, quem que é cidadão, isto é, convive com o outro na mesma cidade, respeita as leis que nós fazemos. Aliás, vocês estão excluídos das leis, porque no Pacto Social foi feito para as elites do atraso, para os interesses deles, deixando fora o povo. Sempre foi assim. Mas vocês estão inaugurando esse novo Pacto Social, onde todos estão dentro, onde a cidade não é dividida, não é como a tese do Adair, que, aliás, eu quero cumprimentar, porque é um grande articulador, vive articulando os grupos, seja na base, seja lá em cima, nos artistas, nos intelectuais. Acho ótimo, somos poucos que conseguem fazer isso. Ele faz com graça, com elegância e com convencimento. Aliado de vocês e nosso aliado. Então, nós temos que seguir nessa... É hora, como foi dito aqui, é a política, é o pacto do agora. Não dá para esperar o futuro. De agora nós temos que resolver as coisas. E temos que resolver daqui a pouco na marra, porque se trata de vida ou morte. Ou podemos morrer com o vírus ou morrer de fome. Não, vamos morrer lutando. Porque aí está a dignidade do ser humano. Como diz o velho, Quixote, temos que dar todas as batalhas antes de reconhecer alguma derrota. Dar todas as batalhas. Nós temos que dar todas, não demos todas as batalhas ainda. Vamos dar todas as batalhas e a última será de vitória, não será de derrota, não. Bom, eu paro por aqui, gente, porque já estou falando demais. Mas eu agradeço o aprendizado de estando com vocês, porque é onde nós intelectuais bebemos, temos criatividade, é contato com gente do povo lá embaixo,
porque vocês têm coisas a dizer. Não são palavras, são questões que mexem a vida e o coração e obrigam a nós pensar. E a vocês já pensam, por força das próprias dificuldades. São também intelectuais, cada um do seu jeito. Mas nós nos alimentamos da vida de vocês, aqui das lutas, das esperanças, dos sonhos de vocês. Eu vi aqui em vocês todos nada de desânimo, cheios de vida, cheios de esperança. Quando a maioria está desanimada na cidade, vocês não. Estão lutando, se arriscando. Isso eu acho que é uma lição para todos nós. E esse aprendizado eu agradeço. E a minha palavra que eu quero dizer aqui pelo final. Muito obrigado. Valeu! E a gente está achando que o Ruba que tinha sido incendiário, hein? Olha aí! Bom demais! Olha, do Rumba, viu? O pessoal vai caçar com Oxalá, não. Eles estão gravando tudo, a desgraça é essa. Que a inteligência artificial deles grava tudo. Até o meu desodorante, o cafezinho que eu tomei há pouco, sabem tudo que nós dissemos aqui. Mas temos que dar banana para eles. E resistir. Eles vão gravando e nós vamos fazendo. Né? Nós vamos fazendo isso mesmo, gravando, nós vamos fazer. Eu gostaria muito, né? Claro que essa conversa como está aqui, a gente vararia a noite, mas como nós temos uma hora definida e já venceu o nosso tempo, eu só queria avisar que as próximas duas... isso que está acontecendo aqui hoje é que é a roda multicêntrica, né? E a continuidade, certamente eu até já vou anunciar para vocês que eu estou trazendo na próxima... a Flávia Oliveira, nossa grande jornalista, né, para discutir comunicação comunitária com os grandes lideranças nossas da comunicação comunitária aqui na roda. E depois nós temos, na seguinte, temos uma coisa muito bonita, que é uma discussão em torno do que é uma produção já da favela, o Dicionário de Favela Marielle Franco. O que significa isso e como é que nós vamos trabalhar isso? E aí, né, Itamar, isso vai ser muito... eu fico até emocionado quando falo. E aí também dizer que agora no domingo às 5 da tarde vai ter a Conceição Evaristo nos Estados Gerais da Cultura, onde o Leonardo já teve, o padre Júlio Lancelotti já teve, o pastor Henrique, né? E que daqui, que eu estou já convidando aqui publicamente, porque no meio de maio quero fazer esse debate da cidade multicêntrica com o Raul e com o Itamar lá na Estados Gerais da Cultura. Então, pode, combinado, Raul? Itamar? Combinadíssimo. O Raul é que me guia. Atualmente é assim, se o Raul for, ele me puxa, eu vou seguindo. Bora, bora. Agora você é Raul e Magda. Onde eles forem, eu vou pegar na sombra. Partido de trio. Gente, eu vou fazer uma coisa agora, assim, extremamente, que seria... Aliás, só dizendo para o Leonardo e para o Rumba aí, nessa história de como é que a revolução que está próxima, né? E aí se desce com as armas e como é que faz e tal, eu acho que é importante a gente colocar também uma coisa que eu venho falando já há algum tempo, e agora inclusive virou capa do livro do André Constantini, O Dia Que o Morro Não Descer. Essa vai ser uma tremenda, né, revolução né, para ver o que é a cidade, o que é a cidade, aí sim a cidade vai entender o que é o centro, né, na história. Exatamente. Né? Mas enfim, eu queria dizer que se eu iria dar formalmente você dizer em boa noite, mas certamente isso fica meio formal demais, né? Se vocês dizem boa noite, assim, oi, boa noite. Boa noite. Boa noite. Uma festa. Obrigado, Magda. Obrigado aí, galera. Obrigado. Poxa vida. Muito mais bonito. Magda, valeu, leva um abraço aos frades, que estão lá na Rocinha. Não sei se você conhece. Tem uma comunidade de frades que estão apoiando o pessoal lá. Segue São Francisco, o pobrezinho, o poverelo, aquele que está junto com os ancianianos, os pobres. Então, eu acho, estou muito feliz que todos foram meus alunos, viu? Eu os empurrei para lá, dei as duas razões para ir para lá. Obrigado aos parceiros GGN 247. Olá. Ex 247, GGN. Pois é, valeu, 247, Mariana. Valeu, Guilhom. Valeu, Álvaro. Valeu, Rumba. Valeu, Adair.
Valeu, gente. Leonardo Borges, a sua bênção. Boa noite. Obrigado por ter vocês. Muito tchau. A sua bênção, Leonardo. Ô, Boff, sua bênção. Olha, quando precisar, conte com a gente. Ótimo. Valeu, gente. Tá bom. Um abraço, Paulo. Um abraço, Raul. Vocês todos, de chegarem em casa são e salvos. Já estão em casa. Isso aí. Estão em casa. Estão ainda. Eu adivinho os que estão... Já rapaz. Porque o problema não é o vírus. O problema é Bolsonaro, não o vírus. Aliás, Raul, o Raul, o que vai ser do novo aí é a gente poder juntar tanta gente, a gente na própria casa, né? E ficar fazendo o debate que está fazendo. É verdade, professor, sem dúvida. Eu esqueci do Mauro Morelli, hein? Na luta mesmo, agora está em Belo Horizonte. É. Muito bem, eu fiz uma live até as 9 horas, fiz com até as 8, eu fiz com o pessoal do Chile, tive 5 minutos de pausa e entrei com vocês aqui. Mas cheguei antes de muita gente aí, cheguei antes do Rumba, cheguei antes do Itamar, mas estamos aí, graças a Deus. Para mim foi uma grande alegria. Mário, dá um beijo. No Twitter, vou colocar a minha apreciação. Tem mais de 300 mil que me seguem no Twitter, mais de 500. Um abraço. Vou colocar a minha opinião, a impressão. Álvaro, um beijo. Para todo obrigado, mundo. Obrigado, valeu. Peraí, Adair, um grande abraço. Estamos escutando o Leonardo, que vai colocar, no, vai colocar a opinião dele. Um print, alguém tirou um print dessa tela, gente? Lógico. Ninguém quer ir embora, não tá tirei, vendo? Não, tira aí, tira aí. Ninguém quer ir embora. Valeu, Eduardo. Eduardo, Dudu. Que bom, Leonardo. Coloca, você, lá a tua, coloca a tua crítica lá para esses seguidores todos, né? E aí depois passa para o Raul, que tem também seguidores, tu acaba mais. Vocês estão como exemplo para todo mundo seguir, viu? Para irem associar vocês, não só falar da sua velha, tá lá dentro, ir lá se apoiar vocês, se solidarizar. E ajudar mesmo, sabe? E não é chegar de mão vazia, chegar com a mão cheia de coisas para dar, sabe? Tem que chegar. Alô, tem que chegar. Alô, Mariana! Tá bom. Gente, tudo bom. Boa noite para vocês. E espero que não seja a última vez, viu? Nossa, isso é continuação. É um momento da continuação. É, continuação. Vamos continuar. Uhum. Tá bom, essa, pessoal. Bom demais, hein? Essa pandemia vai longe, viu? Desliga, Magna. Desliga, tem coragem? Estou preparando o quarto, porque não sei o que fazer se não escrever. Desliga, Álvaro. Tem coragem? Gente, boa noite. Agora vou... Acho que o Dudu saiu. Agora...